Entretanto, eu praticamente estou sendo obrigado a falar algumas coisas, porque são coisas que passam de qualquer limite. Pois, nesse por momento, exemplo? Pois é, nesse momento, eu estou gravissimamente preocupado com duas questões. Uma é essa escalada bélica, essa escalada de uma possível guerra na fronteira do Brasil com a Venezuela. Repare, isso é uma ação articulada de fora para dentro, onde não há nenhum interesse do Brasil envolvido. Nenhum, rigorosamente. Para quem conhece a vida, os americanos estão pensando a Venezuela por duas frentes, a Colômbia, ao mesmo tempo que o Brasil. Sendo que, como essa coisa, os serviços de inteligência já vinham levantando, o regime maduro, que está muito decadente, não dá mais para defender, é um regime realmente... É, o, o regime maduro, pelo menos os mais radicais, também querem essa guerra porque nada melhor para um governo que está decadente, se acabando, se desmilinguindo do que de inventar um inimigo de fora, uhum, uhum. que é natural que todo mundo aqui dentro se organize foi, contra o invasor. Foi assim na ditadura argentina. A argentina com fez com as malvinas, isso é muito comum, uhum. muito comum, né? Então repare, nesse momento você tem essa frente no Brasil e o pretexto que os norte-americanos inventaram de uma ajuda humanitária chega a ser ridículo. Basta você ver o seguinte: o Haiti, que está muito mais perto da América do Norte, o povo passa fome tem dificuldade de doença tremendas, e terremoto, destruição de casa, mil, milhões de pessoas na rua vivendo em condições precárias, crianças morrendo de fome, e eles não estão nem aí. Porque o Haiti não tem riquezas petrolíferas. Não tem petróleo. Então é, é exatamente isso. Então a guerra aqui, que ninguém se luda. é uma luta por petróleo, que interessa aos norte-americanos, não interessa ao Brasil, que tem sobra de petróleo, e os dois regimes onde os governos estão aceitando fazer esse jogo sujo para os americanos é o governo da Colômbia e o governo do Brasil. O grupo do Chile está se reunindo agora, exatamente. O Brasil é, vai enviar o vice-presidente. Isso, eu estou acompanhando tomada, tudo isso. Que tomada de posição é essa? E do Brasil? A minha posição, é, o Brasil errou lá atrás, já com o Michel Temer e os Tucanos, né, o, o, a Luiz Nunes Ferreira. Quando nós abandonamos a pretexto correto de criticar o regime Maduro, volto a dizer, eu não estou aqui defendendo o regime do Maduro, que parece que tá, tá, tá mais do que Maduro tá podre, para usar aqui um, um, um trocadilho meio desagradável numa situação perigosa como essa. Mas o papel do Brasil no, na, nesse tipo de conflito, especialmente na nossa vizinhança, não é de tomar lado, é é de mediar. O Brasil é tão forte, tão poderoso, basta que eu lhe diga que quando essa crise começou, nós tínhamos 5 bilhões de dólares de, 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 so, de sobra no comércio deles conosco. Ou seja, o, o Brasil só ganhava na relação com a Venezuela e passamos a perder. Resultado, de um tempo para cá, eu já tenho denunciado, se aproximaram da, da Venezuela e do regime Maduro a Rússia, inclusive com armamento, se aproximou a China, inclusive com armamento, e se aproximou ali a Turquia, Inclusive com armamento. Só para você ter uma ideia, o brasileiro ter uma ideia, nesse instante há uma bateria de mísseis russos apontados para a fronteira do Brasil com a Venezuela, em que qualquer nave americana, americana ou brasileira militar que decolar a partir de Manaus está no chão derrubado por eles. É uma crise realmente que parece que o Brasil é, tomou nós uma... Nós temos que desarmar essa bomba. Uhum. Nós temos que desarmar essa bomba e essa é a minha primeira preocupação.